Beleza, vamos para mais um vídeo aqui no canal Jair Soares Vida Brasil Japão. Seja bem-vindo ao canal, você que está assistindo o vídeo aí neste momento. Seja bom dia, boa tarde ou boa noite, dependendo aí do horário em que você está vendo o vídeo agora. Meu muito obrigado, Deus abençoe grandemente a sua vida. Estou indo trabalhar na cidade de Shinchin, onde é a fábrica onde eu trabalho. Então, vou mostrar para vocês como está o trânsito aqui no dia de hoje e as ruas aqui do Japão. Acompanhe conosco aí até o final do vídeo. No final do vídeo, vou dar aí umas dicas aí de oferta de trabalho que eu separei aí do meu Facebook. Quem sabe você encontra aí uma vaga que serve para você trabalhar. Tem trabalho aí com salário bom, pagando 1.700, até 2.000 a hora. Aí tudo depende de você, como você está fisicamente, que idade você tem, o nível de Nihongo que você consegue falar e qual a sua experiência em alguns ramos aí de trabalho. Quem sabe serve para você uma dessas vagas. Se não tiver mais a vaga, mas pelo menos serve para você fazer a sua ficha, fazer o seu cadastro, e na primeira oportunidade que aparecer o serviço, com certeza a empreiteira vai te procurar e te oferecer aí uma boa vaga de trabalho. Lembrando aqui que eu não estou fazendo isso para divulgar nenhuma empreiteira, e sim para ajudar quem precisa aí de emprego para trabalhar. Portanto, aí assista o vídeo até o final e veja se estas vagas vão servir para você. Vou mostrar aí o número do telefone da pessoa que pode te atender e te oferecer aí uma boa vaga de trabalho. Acompanhe comigo esse vídeo e até o final você vai ficar sabendo aí se essas novidades podem te ajudar. E nesse vídeo também vou estar falando para vocês o que aconteceu, qual foi a decisão aí sobre o meu trabalho, se eu paro, se eu continuo, se eu fui dispensado, se eu fui transferido para outro barracão ou se continuo na mesma seção, qual é a decisão que foi tomada e o que eu vou ter que fazer de agora em diante. Acompanhe o vídeo e já peço para você ir deixando aí o seu like, se inscrever no canal você que não é inscrito, e ativar aí o sininho das notificações para o YouTube te avisar cada vez que eu postar um vídeo novo aqui no canal. Aqui no canal eu mostro para vocês aí as curiosidades do Japão, as lindas ruas da cidade, também os modelos de casa, os carros e marcas, né, que andam aqui pela cidade, e aquilo que a gente pode ver diariamente indo ao trabalho ou indo ao supermercado ou indo passear em alguns parques da cidade, e também falando sobre as condições atuais do Japão. Então, se você quer ficar aí informado ou sabendo o que acontece com os brasileiros aqui no Japão, assiste aí os nossos vídeos, acompanha aí diariamente o canal, você pode estar me ajudando e sabendo como está as condições de vida aqui no Japão. Essa é nossa rotina diária, carro indo, carro vindo, uns indo trabalhar em Toyohashi, outros indo para Shinchiro, né? E no meu caso, trabalho em Shinchiro, venho de Toyohashi, e esse pessoal que está indo aí, ó, vai trabalhar com certeza em Toyohashi ou em Kosai, e todos os dias faz esse percurso em busca aí do seu sustento no trabalho onde eles conseguiram encontrar aí suas vagas de emprego. Bom, pessoal, o que aconteceu comigo desde o começo deste trabalho que estou fazendo aqui em Shinchiro? Comecei a trabalhar há uns 3 meses atrás, mais precisamente no mês de dezembro, dia 21 de dezembro, foi o início aí do meu trabalho, e de lá para cá
até fevereiro. Trabalhei aí das 8h30 da manhã até as 8h30 da noite, quase todos os dias. E agora o mês de março começou com a queda da produção. Isso acontece todos os anos aqui no Japão. Muitas fábricas diminuem aí a sua produção ou caem a produção, e alguns funcionários são cortados, demitidos ou transferidos para outras seções onde precisam de mais gente. E aqueles que se desenvolveram bem no trabalho conseguem aí segurar o seu emprego indo trabalhar em outro lugar. E aqueles que não desenvolveram bem, com certeza caem aí no facão e são dispensados. Isso acontece todos os anos, e ainda tem mais um agravante nessa época do ano, os alunos recém-formados, jovens recém-formados, estudantes, precisam começar aí a sua vida profissional trabalhando em alguma fábrica. E o governo tem aí um convênio com as fábricas que nessa época do ano eles precisam contratar estudante. Uma porcentagem aí de estudantes japoneses precisam de trabalho. E as fábricas têm aí esse acordo, né, com o governo japonês, e tem que contratar uma porcentagem dos estudantes que se formam e tem que começar a trabalhar. E o resultado disso, ou seja, o efeito colateral, é que as fábricas precisam dispensar alguns funcionários para colocar no lugar os estudantes. Então muitos estrangeiros perdem o emprego também por causa deste motivo. Hoje o dia está lindo mais uma vez, graças a Deus. O sol está aberto, brilhante aí e quente. Apesar do clima estar a 5 graus positivos, e a gente ainda precisa usar aí uns bons agasalhos para não passar frio e seguir aí a nossa vida aqui na terra do sol nascente. Estou indo aqui pela 81, meu caminho de sempre. Todos os dias eu passo por aqui, fora sábados e domingos. Alguns sábados a gente precisa aí trabalhar, o calendário aí é o calendário aí das fábricas. E vamos seguindo aqui a nossa vida, o nosso cotidiano. E vamos seguindo aqui a nossa vida e o nosso cotidiano. Bom, pessoal, o que que aconteceu no meu trabalho? Caiu a produção, caiu. A partir do dia 1º de março a coisa já mudou muito. Já não tem hora extras. Semana passada, dois dias, eu fiz aí, um dia fez 2 horas, outro dia fez 1 hora de zangyo, ou seja, horas extras. Mas no mais foi teide, ou seja, foi expediente normal, somente das 8h30 às 5h30 da tarde. Esta semana provavelmente vai ser só teide, vai ser só expediente normal, não vai ter hora extra, salvo algum dia que o serviço for um pouquinho mais, aí precisar fazer aí meia hora, 1 hora ou no máximo 2 horas. 3 horas provavelmente não vai ter mais por enquanto. E o que aconteceu com o meu trabalho, com a minha vaga de emprego aqui? Bom, uma boa notícia, pessoal, eu fui efetivado na fábrica, não fui dispensado. Consegui desenvolver aí um bom trabalho, não dei moleza, mostrei a que vim, mostrei a que vim nesta fábrica, e os chefes gostaram muito aí do meu trabalho. E acabou que, para não me dispensar, eles decidiram me mudar de seção para que eu continuasse trabalhando na fábrica. Mas como Deus é maior e a minha confiança e fé nele também é grande,
eu pedia muito que continuasse na mesma sessão, apesar de alguns imprevistos que aconteceram, mas a hora que eu falei que queria ficar na sessão, o chefe andou fazendo algumas perguntas para uns e para outros, né? E acabou que no final da tarde veio me dar a resposta, que foi esta: o que aconteceu? Eles decidiram que eu vou ficar na mesma sessão por pelo menos mais 2 meses. Se cair mais, aí vão me transferir. Cair no patão. Ou seja, não vou ser dispensado, não vou ser demitido. Graças a Deus. E agradeço também a você aí que comentou nos vídeos passados, me dando aquela força, me pedindo para ter fé, para confiar que ia dar tudo certo. Tá aí o resultado. Meu muito obrigado a você que torceu aí por mim. Eu fico aí muito feliz com todos aqueles que torcem para o nosso crescimento. Muito obrigado. Deus abençoe grandemente a sua vida e que nada lhe falte também. Muito bem, então vou terminando esse vídeo por aqui para não ficar muito grande e vou deixar para você essas ofertas de emprego que você vai ver aí a seguir, que eu tirei aí da minha rede social, principalmente, né, do Facebook e do Instagram. Se servir para você, se você quiser aí fazer a sua ficha, fazer o seu cadastro, lembrando que eu não estou fazendo propaganda de empreiteira, não estou sendo pago para isso, estou fazendo isso somente para ajudar você que quer um emprego que ganhe mais, você que está precisando de um emprego e não sabe onde encontrar. Tente aí essas vagas, quem sabe uma dessas é para você e você possa começar aí um novo ciclo na sua vida, num emprego novo que ganha bem e que possa ajudar você a realizar aí os seus projetos, a realizar aí os seus sonhos. Coloque os seus planos na dependência de Deus em primeiro lugar e Ele vai cuidar do resto, com certeza. Tenha fé, siga trabalhando e batalhando que você vai chegar lá, vai dar tudo certo. Em nome de Jesus. Muito obrigado, Deus abençoe a sua vida. Aquele abraço. Tchau. Thank you.